Um ano trabalhando para um voo de 4 minutos, não é impressionante? É. Estaremos prontos quando estiver, senhor. Bom, vamos descobrir se esse... Invasão de perímetro. Obrigado. Registro da missão de Buzz Lightyear. Depois de um ano inteiro isolados nesse planeta, o primeiro teste de voo foi liberado. Vamos levar todos para casa. Boa sorte, capitão. Contamos com o senhor! Entendido. There's a star. Olá, Buzz. Eu sou o Sox, seu robô companheiro particular. Eu tô sendo perseguido por... um robô imenso! Corre! Isso foi desesperador. Eu me arrependo de ter vindo. Buzz! Eu posso reproduzir sons de ninar. Tenho muitas opções. Noite de verão, paraíso oceânico, canto das baleias... Não, só um ambiente mesmo. Muito bem. Boa noite, Sox. Boa noite, Buzz.